Olá, olá, você telespectador, me encontro aqui no bairro Mangabeiras e hoje você vai conhecer o avesso da Casa do Governador. Você vai conhecer a alma dessa casa maravilhosa aqui no Mangabeiras, com essa vista, o Serra do Curral. Nós estamos vendo aqui uma nova etapa, uma nova página hoje de entretenimento, lazer e cultura. E o nome não é em vão. Qual é o nome dessa edição? Planeta Casa. Mas, resultado... espetáculo, né? Espetacular. Com essa turma, com esse elenco de profissionais, de fornecedores, Paulinho, esse lugar realmente ganhou uma posição que merecia na 25ª edição de Casa Cor. Para nós é uma grande honra. Além disso, o palácio emblemático que quase ninguém conhecia na cidade passa a ser um espaço cultural. E Planeta Casa, que é um tema nacional, a gente fala um pouquinho de afeto, de sustentabilidade e de tecnologia. Até quando? A partir de hoje? Então, de 3 de setembro a 13 de outubro, tá. De terça a domingo. Tá. Uma alta gastronomia também, independente dos lounges aqui, fantástico. A nossa Baker aqui, também um bom gin da casa. Baker, gin, whisky, Agnes fazendo restaurante, o italiano fazendo bar. Enfim, tem o café com acompanho. Então nós temos... vários eventos aí culturais. Vários eventos, a gastronomia é fortíssima. É um lugar para vir passar o dia e a noite. Tá feliz? Muito feliz. Bem, vou conversar com muita gente aqui hoje. Parabéns para você. Muito obrigado. É digno aqui de comemoração mesmo, nessa tarde fantástica aqui. Parabéns aí você. Obrigado. Abração. Tem grilo de ser feliz, Juliana. Juliana. Olá, Paulinho. Olá, olá. Tudo bom? Legal. Melhor impossível. Possível, né? Juliana, eu nunca vi tanto elogio. Eu acho que isso aqui se enobrece a alma, não só de vocês, realizadores, como também do Belo Horizonte, né? E são presentes para Belo Horizonte, exatamente, não? Exatamente, Paulinho. Nós temos aqui o privilégio de comemorar os 25 anos da Casa Cor, nessas lodas de prata, nesse espaço icônico para a cidade, que 99,9% da população, aqui da população do estado, né, não teve oportunidade de conhecer. E que, graças a uma promessa de campanha do governador Zema, né, nós estamos ocupando esse espaço temporariamente e deixando algumas benfeitorias definitivas para o imóvel e para o paisagismo. E são quantos ambientes? Aqui, nós estamos com 60 ambientes, com 93, 93 profissionais. Profissionais. É. Nós estamos num espaço de mais de 40 mil metros quadrados. Então é o primeiro evento que a gente tem a oportunidade de fazer com tantos paisagistas. Esses paisagistas estão recuperando também para a recuperação de um paisagismo de uma leitura de Burle Marx, restaurando, recuperando algumas coisas, ou mesmo entrando com um pouco de acessibilidade. Estamos colocando um elevador que vai ficar definitivo para as pessoas, né? E aqui nós estamos recuperando também, restaurando o espaço, né? Num período de 4 anos que nós vamos abrigar aqui a casa. Ganha Belo Horizonte, ganha todo mundo. Ganha. Parabéns, obrigado a você. Todo em nome mundo aqui. Vai ter o prazer de poder ver esse espaço, que é realmente belíssimo, maravilhoso. Gracinha. É um presente. Beijo do titio. Um beijo grande. Lívia Pedreira, ela que é superintendente da Casa Cor, está aqui literalmente aqui, soprando no melhor estilo mineiro do meu ouvido. Coisa de louco, né? De fato, não vi isso em lugar nenhum do Brasil. Nenhuma das nossas Casa Cor com essa pujança, né? E a gente chega aqui, essa natureza que é muito forte, né? Que é um impacto. Serra do Curral. A Serra do Curral, maravilhosa. No entardecer, então venham visitar a Casa Cor no entardecer, que é lindo, né? Os ipês florindo, arquitetura magnífica, eu me senti em Inhotim. Inhotim aí, ó. Porque é uma intervenção, né? A intervenção de arquitetura aqui está magnífica. Nós estamos vendo aqui parte já restaurada do Burle Marx também. Então é um contexto que é de babá, né? A palavra que faltou aqui no início. É verdade, é de babá. Está muito lindo. Obrigado, né? Bom desfruto. Enjoy!
Eu estou com o Paulo José, ele que tem essa visão macro da Leroy Merlin. A gente está vendo uma parceria aqui que não se restringe a Minas Gerais, né? A esse ambiente, mas a Brasil também, né? Exatamente. A Leroy Merlin está com a Casa Couro já fazem 3 anos. Uhum. Como uma parceria, e entrar com a Casa Couro, a gente não queria entrar só como sendo mais uma marca estando presente no universo da Casa Couro. A gente entendeu que o nosso papel de sustentabilidade e entender que os lares brasileiros tinham que ter um outro olhar, uhum, e um olhar sobre como a gente pode cuidar também do planeta, e tudo isso começa dentro de casa, era o papel da marca para estar dentro da Casa Couro. Então a gente, há 3 anos, entrou como um parceiro nacional de sustentabilidade da Casa Couro. É, o Felipe, ele fez um trabalho super bacana, que foi de ressignificar a cozinha do mineiro, não trazendo uma cozinha que a gente poderia trazer uma cozinha com toda a gama de móveis da Leroy Merlin. Não, a gente entendeu que a sustentabilidade também está em entender que as origens da nossa casa, a origem do povo mineiro, está em não simplesmente pôr produtos novos, mas ressignificar os produtos que já existiam, dando um novo olhar. Eu fui convidada pela Casa Couro para dar início ao projeto de Buller Marx, que é um projeto que a gente nem sabe ao certo se foi executado. Né? A gente tem, eu estou com um projeto em mãos e comecei uma área pequena, entre 600 a 1.000 metros quadrados. O Buller Marx era um adorador das bromélias, então eu fiz esse jardim aqui, que ele catalogou mais de 500 espécies, né, nacionais, né, as nossas espécies aqui brasileiras. Espero que vocês gostem, venham visitar, porque eu acho que está valendo a pena. A casa está toda linda e o meu jardim também está super apaixonante. Desafiador, porque a gente está querendo sempre levar novidades para os nossos, né, clientes. E esse ano foi um ano muito importante, porque são 25 anos da Casa Couro Minas e a gente construiu uma casa. Esse ano, a Casa do Lago, nós viemos com uma proposta diferente, que é um refúgio, né, no meio da natureza. Então, nós estamos em torno de vários eucaliptos, né? A casa tem um lago. Então, a proposta é essa, a proposta de buscar dentro de si mesmo. Então, está maravilhoso o projeto. Palácio, né? Que incrível essa oportunidade que Belo Horizonte está tendo de poder abrir as portas do palácio para receber. E esse ano eu fiz uma edificação de 250 metros, olha que aventura, construí em 1 mês e meio uma espécie de área de lazer, com home, espaço gourmet, living, lareira, adega, tudo que a gente gosta para receber os nossos amigos, viver em família. Então, fazendo acontecer na Casa Couro, mais uma vez, eu estou conhecendo aqui a bela e grande, eu fico pequenininha aqui, que é a Paula Larraca. Arraca. Arraca. Uhum. Origem? Sírio. Enfim, tendências de arquitetura, de pessoas, de bom gosto, uma sintonia exatamente com essa beleza, sobretudo dessa 25ª edição. 25ª edição e a gente faz parte dela há 18 anos, né? E aí, Paulinho, o que eu posso te dizer é que todos os stakeholders da ArcelorMittal que sabem que a gente faz muito mais do que aço. A gente acredita em transformar o amanhã. E a Casa Couro traz exatamente essa proposta. E o aço, ele toma uma forma magnífica, né? Porque os arquitetos, com seu assim, talento, conseguem dar uma forma e criar muito além do que a gente faria, né? Então, é um momento muito especial. É um ambiente que a gente pode viver ali por dentro, por fora. E acho que está trazendo realmente essa versatilidade que o aço tem e que esse espaço maravilhoso aqui de Minas Gerais está oferecendo para os mineiros, né? E é o resultado de uma obra, de uma matéria-prima de Minas Gerais, né? Com certeza. Bem, bem mineira. É isso. Parabéns para você. Obrigado. Obrigada. Obrigadão. Até a próxima. Estamos na Casa Couro Minas, edição comemorativa de 25 anos no Palácio das Mangabeiras. É a primeira vez que o palácio se abre, né, para visitação.
É um momento super importante. Esse é um laboratório de experiências gastronômicas, sensoriais, espaciais. Vamos trabalhar vários materiais e fazendo uma curadoria muito interessante de chefes. Vamos ter, passar um conteúdo mesmo, vamos ter laboratórios aqui super especiais. A programação vai ser apresentada pela Casa Cor. O espaço é assinado pelas arquitetas Ana Bahia e Sarah James. E temos também presente aqui a Selma Buquerque com obras de arte. Fiquem ligados na programação que vem muita coisa interessante por aí. Primeiramente, queria parabenizar a Casa Cor, ficou um maravilhoso espaço aqui, né? Parabenizar o Paulo Navarro para o programa. O CCBB agora está recebendo a exposição de Paul Klee, Equilíbrio Instável, que conversa muito com a arquitetura. Paul Klee foi um artista do século XX, muito renomado, influenciou várias tendências. Então, acho que os arquitetos que vêm aqui, as pessoas decoradoras, é bom conhecer essa exposição. Ela fica lá até 18 de novembro, no CCBB, fica na Praça da Liberdade. Funciona todos os dias, exceto às terças-feiras. Esperamos todos vocês lá. Tá bom?